Doideira, né? Bom dia, família! Billy na área. Lá embaixo, lá, ó. O Alessandro, Sandro Du. A gente encontrou aqui na região aqui uma mineradora de cal abandonada, não sei quantos anos. Lá embaixo, lá, ó, as casas da colônia, os moinhos. Vai ver na altura de material acumulado. Só tá dando minério, mas tudo materialzinho, sem vergonha. Depois, né, manda mais vidinha pra vocês aí. Bom dia, boa tarde a todos aí.